esplanada dos ministérios, está quase tudo pronto para o desfile de 7 de setembro. Só nas arquibancadas cobertas, há lugar para 20 mil espectadores. Também foi montado um espaço para autoridades, convidados e a imprensa acompanharem o evento. Quem estiver na esplanada vai poder ouvir de longe o desfile. Serão instalados alto-falantes. Além disso, vão ser colocados 35 pontos de distribuição de água e 16 postos de atendimento, entre eles os bombeiros, defesa civil e serviço médico. A população poderá contar também com 300 banheiros químicos. O desfile começa às 9 da manhã e termina às 10h30. O percurso é de 2 quilômetros no sentido Palácio do Planalto, rodoviária. A presidenta Dilma Rousseff desfila de Rolls-Royce até a tribuna de honra. Hoje foi dia de ensaio. Os últimos ajustes para que tudo saia direitinho. Todos os setores estão interligados. Eles precisam, na verdade, saber quem é o outro setor que interfere na sua tarefa para eles hoje conversarem e fazerem os ajustes, para que no 7 de setembro tudo corra da melhor maneira possível. Pode esperar uma festa bonita, aberta ao público, que vai demonstrar, na verdade, o nosso sentimento de patriotismo, o civismo. E eu acho que todo cidadão que vier vai ficar muito satisfeito com quem ele vai assistir. A NBR transmite ao vivo, na próxima quarta-feira, o desfile cívico-militar de 7 de setembro. Você poderá acompanhar conosco pelos canais NET, Sky, Oi TV e Embratel. Também pela internet, em nosso site, ou pelo endereço da Presidência da República. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal. Música.